vai descer e Jesus vai operar. Com em nome do Senhor. Bom dia, gente! Hoje aquele clássico que todo mundo gosta. Floresta Negra, tão simples de fazer, mas muita gente gosta ou de rever, ou muita gente ainda não sabe como fazer, mesmo nessa simplicidade que esse bolo é. Deixo até já partir aqui, para nós já pegarmos uma bela de uma fationa. Quero ver quem é que vai querer essa fatia aqui. Eu acho que é o Júnior, meu caseiro. Olha isso aqui, gente, que delícia. Olha isso aqui. E é muito simples mesmo, por isso a gente vai começar a fazer já já. E para isso a gente tem que chamar receita na tela. Vamos lá? Receita na tela. Clássico bolo Floresta Negra. Ingredientes da massa: 3 ovos, gemas e claras separadas, 100 gramas de margarina, 2 xícaras de chá de açúcar, 3 xícaras de chá de farinha de trigo, 1 xícara de chá de chocolate em pó, 400 ml de leite e 1 colher de sopa de fermento em pó. Recheio: 300 gramas de chantilly, 100 gramas de cerejas picadas, cobertura: chantilly e raspas de chocolate. Decore com cerejas de cabo. Então vamos lá, gente, vamos começar a receita, ela é super simples. Primeiramente, gemas e claras separadas, e agora nós vamos fazer bater a clara em neve, tá bom? Primeiramente é isso. Então deixa eu tirar os ovos daqui e pegar as claras, colocar já diretamente aqui. Eu só vou usar um bolzinho mesmo, tá? Então, uma gema. Só tirar um pedacinho de clara que veio aqui, ó. Minha mão grudada, aí também vai tudo. E mais um. E mais um pedacinho de clara aqui, vamos tirar e já vamos bater as claras em neve. Por isso aí, olha, sobe o som, vamos lá. Pronto, eu fico segurando porque essa batedeira, eu sempre falo para vocês, né? Ela é muito boa para grandes quantidades, senão você tem que levantar, senão ela não pega até o final. Vou deixar aqui. E vamos transferir essas claras no meu descartável aqui, ó. E aí eu continuo a receita sem ter que lavar
aí a batedeira, nada. Ó, vamos deixar ela paradinha aqui. E vamos seguir com a nossa receita, que é... Vou colocar aqui agora as gemas, tá? Com açúcar e a margarina. E vamos bater bem. Temperatura ambiente sempre a margarina, tá bom? Vamos lá. Vou acrescentar agora, tá, o chocolate em pó aos pouquinhos e um pouquinho de leite. Vamos lá. Vamos puxar toda a lateral. E agora voltar a bater. Vou colocar só mais um pouquinho de leite, depois eu vou acrescentando leite e farinha, tá bom? Simples assim, massa muito gostosa. Nesse ponto, gente, vamos bater por uns 3 minutinhos, 4 minutinhos. Vamos que vamos. Sobe o som aí. Eu vou acrescentando batom por mais, tá? Vai estar tudo explicadinho para vocês, tempo, tá? De bater. Quanto mais se bate as gemas, mais fofinhas elas ficam, mais o seu bolo vai ficar fofinho. Então agora eu vou intercalando entre farinha e o leite. Vamos lá.
Mais uma vez, tirando tudo da lateral. E vamos, agora falta só acrescentar o leite. E aí a gente deixa bater. Eita, pode mostrar ali, gente, não vamos parar a gravação não. Esse vento que tem aqui, gente, que aliás que nós estamos tendo, já caiu uma parte da minha palmeira ali, ó. Mas faz parte, não é? Então vamos continuar aqui, ficar concentrados aqui na nossa receita. Você pode deixar assim aqui que ainda vou usar. Vamos lá, vamos continuar. Agora falta o leite, bater e depois fermento, tá bom? Vamos lá. Deu aqui. Novamente puxar tudo que tem na lateral. Acrescentar o nosso fermento e bater delicadamente. E já está pronta a nossa massa. Deixa eu pegar aqui e mexer eu mesma. E agora, lógico, ainda esse foi meu, sempre ele faz eu passar vergonha aqui, ó. Vamos vir pra cá. Vamos acrescentar aqui as nossas claras em neve. Vamos mexer delicadamente. Não precisa ser com fouet, não, pode ser com colher, tá? Por sinal, já eu vou usar a colher que ele vai soltar. Conheço ele. E sabe quando você sempre esquece, quando você vai fazer o programa, você vai e pega ele que você gosta dele, mas tá na hora de aposentar esse meu fouet. Vamos mexendo. Olha que massa leve, gente, que fica. Prontinha, olha que linda. Totalmente homogênea. Pronto. Aqui vamos untar. Isso é desmoldante, tá bom? Mas aí vocês podem usar o que vocês quiserem aí de margarina, né? Farinha. Untem do seu jeitinho, caso não tenha desmoldante. Desmoldante não é barato, só que o custo-benefício dele é pra lá de bom. E pronto. Agora eu vou pegar e vou virar essa massa maravilhosa. Aí. Saboroso.
Opa! Meu forno já está pré-aquecido, 180 graus, aproximadamente 40 minutos. Vamos tirar as laterais aqui e vamos levar. Vamos lá. Pronto, feito. Agora, essa massa que eu fiz, gente, eu fiz 2 bolos daquele tamanho que vocês viram na abertura, tá bom? Ou esse grandão, que vai ficar bem grandão. Aquele que eu fiz, aproximadamente 1 quilo ele tem. Esse aqui já vai para 2,2 kg, 2,3 kg, tá? Para mais, de acordo com a quantidade de recheio que você coloque. Pode ser que tem gente que gosta de colocar muito recheio, mas essa é a média. Mas sabe o que eu esqueci de falar para vocês? Vocês estão vendo esse símbolo que tem aí na nossa tela? É o nosso QR Code. Ele é o seguinte, você pegando a seu celular, tá? Pegando aí a câmera do seu celular, apontando para ele, ele já vai te direcionar ao nosso YouTube, tá bom? E ali é muito importante que você esteja conosco também, então por favor façam isso, tá bom? Então é isso. Agora, o recheio, nós vamos usar chantilly, que eu já tenho batido, né? Cerejas picadas. É muito simples, é um clássico muito simples. Por isso que a gente falou, não, vamos fazer novamente esse bolo que todo mundo conhece, né? Todo mundo conhece, que é o nosso Floresta Negra. E como eu falei, o recheio é super simples e a cobertura mais ainda. Então, vamos sair por 2 minutinhos, a gente volta já já com tudo isso que está por vir ainda. Até já! Saboroso! Vamos lá, gente, vamos terminar a nossa receita de volta o saboroso aí com você do outro lado. E olha, antes de eu começar aí a fazer o recheio, que é tão simples a cobertura, mas ainda eu quero pedir para vocês entrarem lá no meu YouTube, que é da seguinte maneira, o meu não, da Hit TV, né? Vocês estão vendo esse símbolo aqui na nossa tela? Então, nosso QR Code. Você pega o seu celular, aponta a câmera do seu celular para esse símbolo que já vai te direcionar aí para o nosso YouTube. E lá você vai ter várias outras receitas aqui do Saboroso e também toda a programação da Hit. É muito importante para a gente você entrar lá no nosso YouTube desta maneira, tá bom? E olha, gente, também me siga no Instagram, @IsabelDeCarvalho. Facebook, Saboroso / Isabel de Carvalho. Lembrando que semana que vem estaremos sorteando uma de vocês para ganhar vários prêmios. Apostila minha, apostila de Roberto Augusto, de comidas mineiras. Nós temos uma bolsa térmica também, que é muito importante para a gente, né? Trabalha com comida, com tudo. E também um kit de formas, maravilhoso esse kit, da BWB, da melhor forma que tem aí para chocolate. E junto com as formas, você vai ganhar uma derretedeira para micro-ondas. Olha que maravilha! Então, para isso, você vai lá, marca 2 amigas tuas, tá? Que gostem de culinária ou que não gostem, não importa se elas vão me seguir ou não, mas marque 2 amigas suas, tanto no Facebook quanto no meu Instagram, que aí você já vai estar automaticamente participando, falando assim, eu soube aí que vai ter um sorteio, quero participar, marca as amigas e pronto, tá bom? E agora, olha, aqui, essa massa que nós fizemos é um bolo grandão, tá? Eu fiz dividido e deram 2 bolos. Então, eu vou tirar essa partezinha aqui, ó, como é que ele fica bonito. E eu vou sempre usar a parte mais bonita, porque quando a gente assa em cima, né, ficam às vezes umas enrugadinhos, tudo, então eu uso essa parte aqui. Então, deixa eu colocar aqui, deixa eu dar uma limpadinha nesse aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, tem aqui. Aí, eu vou pegar e fazer o seguinte. Passar mais um paninho aqui, apesar que vai esfarelar de novo, mas eu gosto de tudo, dar uma ajeitadinha antes, né? Isso é muito importante, esse capricho. Aí, ó, primeiro eu vou pegar o chantilly. Aqui eu tenho, olha, as cerejas picadas, tá? Cerejas picadas.
Vou pegar o chantilly, vou misturar. Aí, ó, vamos misturando aqui. É o tipo do bolo que todo mundo gosta e super simples. Tá? Aí eu vou pegar aqui, ó, a parte que eu falei que ficou, que sempre fica, ó, meio enrugadinha, né? A gente coloca embaixo. Eu venho, sabe o caldinho aqui da cereja, quando vem? A gente umedece. Ó, o barulho que vocês estão escutando é minha cozinha que não para, tá? Como toda a casa, né? Vamos umedecendo. Aí a gente vai entrar com o recheio. Sempre gosto de colocar bem no centro. Aí eu venho com essa parte do bolo. A gente aperta, tá? E já vai acertando aí recheio. Não sei como é que tá desse lado aí. Deixa eu virar pra mim aqui. Ótimo. Aí eu venho aqui, ó. Tiro aqui, às vezes tem um excessozinho de, né, por isso que eu gosto de colocar sempre papel alumínio embaixo. A gente vem, faz isso aqui, tira esse farelinho, que ele é sempre impossível não ter esse farelinho. Aí a gente vem e vai passando em todo o bolo. Eu tenho a bailarina aí, não sei porque que não tá aqui, que ela vai girando pra gente, vai facilitando, mas tudo bem, não se preocupa. Vamos continuar aqui. É só uma passagenzinha, porque a gente vai colocar chocolate raspado, tá? E ele é rústico mesmo. Vamos aqui, ó. É que eu não quero misturar aqui, porque esse aqui ainda não coloquei no bico, só para dar uma decoradinha com as cerejas. Aí eu sujo de chocolate. Pronto. Deixa eu colocar aqui, então. Tira o excesso. E vamos agora com o chocolatinho. Primeiro aqui na lateral. Tudo a gente recupera, tá? Vamos que vamos. Conforme eu falei pra você, tem uns pedaços aqui, deixa os pedaços. A gente vai colocando pra cima.
E o que ficar, a gente coloca, tira assim, ó, e já vai aqui pra cima. Manu, vai colocando pra mim no bico. Agora, conforme eu falei, nada perde, tá? Deixa eu só tirar daqui. Pegar. Colocar pra cá. E volta pra cá. Agora eu vou ter que tirar minha luva, porque tá lotada de chocolate. Aqui. Agora aqui também vamos fazer um trabalhozinho na lateral, para deixar limpinho. Jesus, tem uma paulada aqui sem querer, vamos voltar, vamos arrumar tudo. Tudo isso acontece. Não corte nada. Fico com a minha mãozona aqui, né? Pronto, acertei. Pronto. Agora sim, vamos lá, de novo. Limpando. Pra cá. Então agora, ó, chega mais só um pouquinho. Tá bom. Tá? Então vamos lá. Fica quietinho aí. Às vezes, quando fica fora, ele faz isso aqui, ó, dá esse trabalhozinho pra gente, tá? Mas vamos colocando no centro aqui. Agora eu vou exagerar, já que eu já fiz isso, vamos exagerar aqui, ó. Sabe como que eu trabalho quando ele tá nesse ponto de grudar? Eu pego a tesoura. Vamos pegar a cereja? E antes eu vou aqui também, ó. Fazer mas esse eu vou direto, ó. O chocolate, ele gruda muito, por isso tá sempre limpando o bico, para ir continuando e tira o caminho de chocolate da tua frente aí, ó. Chegou a nossa parceira aqui, a Leide. Saboroso. Pronto, já está pronto mais um bolo aí do Saboroso para vocês. Saboroso. Temos que ir embora? Me sigam no Instagram, não esqueçam de tudo que eu falei para vocês, tá? Para participar lá do nosso sorteio. Marque 2 amigas de vocês aí, tanto no meu Facebook quanto no meu Instagram,
que aí vai ser sorteado vários presentinhos para vocês, tá bom? Então é isso, vamos levar lá para a mesa e dar um belo de um tchau aí para vocês com o nosso clássico aqui, que é o nosso Floresta Negra. Um beijo, fiquem com Deus, que o final de semana de vocês seja maravilhoso. Um beijo de segunda a sexta-feira, às 10h15 da manhã. Eu espero você. Beijo! Eu vou